Dúvida super comum aqui, ok? Espero que vocês entendam. Ok, olha só, nesse sentido, se eu estou olhando aqui para frente, eu estou olhando diretamente para você. Quando você está olhando, você está direcionando a sua visão diretamente. Quando você vê, eu estou vendo. Tipo, eu estou aqui olhando para aqui diagonal, mas eu estou vendo o celular aqui. Entende? Eu não posso falar, eu estou olhando o celular aqui. Não, eu não estou olhando o celular, eu estou olhando aqui. Eu estou conseguindo ver o celular na visão periférica, né? Beleza. Enxergar. Você tem problema de vista? Então, você vai ler um livro, você consegue ver que tem letras ali, você consegue, né, notar que tem texto, mas você não enxerga bem, você não foca bem, entendeu? Então, enxergar é mais como preciso, mais como... E você vê e, tipo, conseguir entender literalmente o que está ali. E outra dúvida, pessoal, assistir, ver ou olhar filme? Os três, ok? Não tem problema, pode falar os três, beleza? Então, valeu, tchau!